Nem me acredito, cá estou eu com a minha chiclete outra vez, eu já nem me lembrava de fazer vídeos com a minha chiclete. Como é que é? Sejam bem-vindos a mais um vídeo, parece que já não sei fazer vídeos, já falava à câmara. Às vezes fico um bocado desconfortável comigo próprio a falar para a câmara. Depois de tantos vídeos que eu já fiz para o YouTube, continuo às vezes a ter um bocado de vergonha, não saber o que dizer, mas isto sai sempre à primeira. 95% dos meus vídeos saem sempre à primeira. Eu meto a gravar, às vezes dou ali umas gafas para corrigir, corto a imagem e tal, mas é isso, é o que é. Essa é a primeira. Cá estamos nós com a chicla. Estava um bocadinho desaparecida, é verdade, mas estava desaparecida por um bom motivo, que é falta do braço oscilante traseiro. Portanto, da escora, este troféu que eu tenho aqui, não é? Esta coisa, esta peça aqui cromada, que até dá gosto de tocar, porque normalmente isto está tudo cagado, não é? Porque é onde anda a roda de trás. Normalmente isto anda sempre tudo cagado e, oh, cromadinho, manos. Eu quero partilhar isto com vocês. Isto é uma coisa que eu sonhava desde que tive a minha primeira DTR, que foi aos 16 anos, portanto, há bué de tempo atrás. Mas isto era uma coisa que eu sempre quis, e a malta desses tempos vai-se lembrar que, opa, quem tinha a escora, não é? O braço oscilante traseiro, quem o tinha cromado era o maior rei disto tudo. Não estou... Pronto. Na altura. É? Agora pronto. Lá, escora cromada é já um step up mesmo, vocês não estão a perceber, é mesmo um nível mais acima. Isto para mim, não é? E cá está. Acho que vai fazer um contraste incrível com o resto da moto. Tenho mais algumas peças que se vão notar que realmente foram restauradas, não é? Cromados, polidos, malta, isto está só um estrondo total e era o que me faltava. Ora bem, como é que eu vos hei de explicar? Isto era daquelas coisas que eu estava mesmo a precisar de fazer, mas ainda estava numa de... Não quero gastar dinheiro já nisto, mas agora que tive que meter um pneu novo atrás, porque eu rebentei, pensei, bem, vou aproveitar, tirar tudo num instante, nem vou filmar nem nada a desmontar, porque é o mesmo processo de sempre. Vocês têm uma playlist do projeto desta moto já agora, e vou desmontar isto tudo e vou mandar as cenas para polir, cromar, meter pneu novo, tudo, vou meter pastilhas atrás novas, casquilhos novos, tudo e mais alguma coisa. E então, temos aqui o mesmo pneu que eu tinha antes, que eu nem me lembro qual era um Batlax BT90R 140-70-17. Portanto, são as duas rodas 17-17, espero montar, não é? Mas pronto. Temos ali mais umas peças também cromadas, eixos e essas coisas todas, a ponta dos eixos e tal. Malta, é mesmo o toque final para esta moto. Sem mais demoras, vamos montar este material todo, porque eu estou entusiasmado com isto. Eu já não ando nesta moto há imenso tempo. E aproveitar que a minha outra moto, o meu robôzinho, está na revisão dos 5000, aproveitamos e fazemos um bocadinho de conteúdo com esta moto e vou sacar umas cavaladas, porque já tenho saudades, não é? Vamos para o meu trabalho. Bora.
bem? Cá está ela, toda montada. Malta, cá está a nossa menina, outra vez montadinha, pronta a levar mais umas escafias. Já temos o pneu novo no sítio, já temos aqui o material todo que eu mandei para cromar e polir. Olha ali atrás também, ali também tem. Oh, aqui mais material, olha ali, tudo polidos e cromados e o caralho, pá, está mesmo top. Eu nem sei o que dizer, é isto, era isto que eu queria, pá, acho que a moto para mim está só perfeita. Falta então a malha de aço traseira, que ainda me falta comprar, cor de rosa também. Portanto, malha de aço traseira, cor de rosa e, opa, e talvez um dia, talvez mudar a ponteira para uma FMF, porque também sempre foi um sonho meu e elas estão muito caras, acho que estão para aí a 180€, coisa assim do género. Pá, e é isso, pá, não tenho muito mais a dizer, claro que gostava de ter aqui uma travagem se calhar um bocadinho melhor, mas pá, chega e sobra para o que eu faço. Está aqui o projeto, não tenho mesmo palavras para isto, é uma DTR de sonho. Sei que muitos de vocês desse lado também sonham em fazer um projeto assim, tal como eu sonhava quando tinha 16 anos, e cá está ela. É mais bonita do qual que eu sonhei. Eu não tinha sonhado bem com isto, mas está só. Pá. Está ao ponto. Está como se quer uma DTR, ao ponto mesmo. Tudo impecável. Malta, já sabem, deixar o vosso like, subscrever, ativar o sininho e já sabem, estamos juntos, até ao próximo vídeo. Bora!